Ah, era uma dificuldade, só tinha ligava no telefone da Tim, hora que ia, outra hora não ia. Mas com a internet tá bom, a gente conversa, vê as pessoas, vê tudo lá, vê a casa, vê todo mundo, ao vivo aí, beleza. Entendi. Oi? Oi, tudo bem? Aí eu queria que todo mundo tivesse. Primeiro a gente só conversava e não via as pessoas. E hoje a gente vê, tem qualquer um evento, tem um almoço em família, tem uma coisa assim. A gente, nossa, tudinho, as pessoas de lá tá vendo. Correria aqui, ó, Pia, convidados, nossa, tá. Arthur! Arthur! Ô, Arthur! Imagem, esses WhatsApp, é rapidinho, você comunica e vê tudo que tá passando por lá. É muito bom, eu aconselho que todo mundo tiver essa Miraneta aí, é muito bom. E é rapidinho. Minhas notas melhoraram bastante também depois, porque hoje em dia a maioria dos trabalhos eu utilizo mais coisa tipo pesquisar. E esse nome, Pitman? Pesquisa no seu celular. Não vai dar, usei demais, carregou, agora tá carregando. Procura no seu. Aqui pega a Miranet? Claro, eu sou a Miranet. Ah, sim, vou procurar aqui. Eu peguei o celular para 2.000 agora. Peraí, pronto, o áudio. Aqui. Ok, reiniciando, ficava sem áudio, reiniciando agora. Hoje é nosso segundo dia de entrevista não, de bate-papo. Tivemos domingo passado com o Betinho e hoje o Igor Vilaça, conhecido como Igor da Fazenda. Domingo que vem. Ah, as perguntas que vocês tiverem aí, é bom que se coloque já nos comentários, porque depois do intervalo a gente faz pergunta e depois vem as considerações finais. Ok? Então, Igor Vilaça. Quem é o Igor Vilaça? Como é que a gente deve conhecer aí o Igor Vilaça? Perguntar assim, se perguntar para mim quem é o Igor Vilaça, eu devo falar o quê? Primeiramente, ó, boa tarde a todos que já almoçou e para quem não almoçou ainda, como eu, bom dia. Certo? Igor Vilaça é essa pessoa aqui descontraída, brincalhona. É uma pessoa que gosta de zelar da família e zelar dos amigos e do seu município. Igor Vilaça é educador físico, profissional da área de saúde. Atualmente, hoje, ele está no 8º semestre de medicina veterinária. Em fé em Deus, se der tudo certo, final do ano que vem estamos formados. Igor Vilaça é pai de duas meninas maravilhosas, uma de 11 anos, uma de 6. Eu chego, fico emocionado.
marido de uma profissional maravilhosa, uma esposa perfeita, linda, amo de paixão. Sou um filho muito carinhoso, assim minha mãe diz, né? E sou uma pessoa que do bem, sou uma pessoa amiga, sou uma pessoa companheira, sou uma pessoa do bem, sou uma pessoa que quer agradar o máximo a todo mundo. Nem sempre a gente consegue agradar, mas sou aquela pessoa que a pessoa me pede um favor, Igor, me leva ali, eu levo, Igor, me faz isso. Independente de ocasião, independente de tudo, minha esposa até fala, amor, você tem que aprender a falar não. Fale não, aprenda a falar não, mas eu não consigo. Então, há 12 anos a gente convivendo, vai fazer 13 anos a gente convivendo junto, e há 13 anos eu ainda não consegui falar não. É isso aí. Muito bem, vimos aí que você tem aí uma profissão, já tem, a meu ver, já bem estabilizada, mas por que surgiu essa ideia de ser vereador? Você acha que ainda falta alguma coisa para te complementar? Por que essa pré-candidatura, esse nome para ser um pré-candidato a vereador? Sérgio, a população, eu digo assim, o brasileiro em si está decepcionado com a política. O brasileiro em si, ele vê a política hoje como alguém que quer usufruir do dinheiro público. E a gente precisa resgatar aquilo que é do passado. A gente precisa resgatar aquilo que os vereadores faziam sem interesse financeiro, certo? Tem aqui mesmo um ex-vereador que esteve aqui. Me recorda o nome aí, Sérgio, por favor. Não. O que não recebia salário... Você lembra? Então, teve o primeiro vereador aqui da região, e desculpe, não recordo o nome, então não tinha salário, ele fazia com o maior prazer, ele fazia com carinho, com amor pelos cristais, pelo Santa Terezinha. E aí depois veio essa questão de salário, veio essa questão de ganhar, de ser vereador como profissão. Eu já tenho minha profissão, já tenho minha estabilidade. Eu não preciso, vamos dizer assim, do dinheiro de vereador, certo? Eu não sou, minha profissão não é ser vereador. Mas por que eu quero estar lá dentro? Para fazer isso que eu acabei de falar, resgatar a humildade de uma pessoa do bem, a humildade de uma pessoa de honra, que está ali na casa do povo para poder honrar o que ele vinha conversando e o papel dele, certo? O papel dele que não é... ter alguma coisa lá dentro, e sim ser alguma coisa lá dentro. O vereador, para mim, no meu ponto de vista, ele não é só uma pessoa para fiscalizar o prefeito, ele não é só uma pessoa para dizer se está fazendo certo ou se está fazendo errado, ele é uma pessoa que tem que olhar para o futuro da cidade, ele é uma pessoa que tem que olhar, ó, aquele local ali tem futuro, aquele local tem prosperidade lá na frente. Então é isso. Eu posso dizer aqui um exemplo. Santa Terezinha, há 12 anos atrás, quando eu vim para cá, Santa Terezinha não tinha muita coisa, não tinha posto de gasolina, não tinha a quantidade de mercados que tem hoje, a quantidade de comércios, 80 pontos de comércio. Hoje Santa Terezinha é um povoado que eu posso dizer assim, que é o povoado mais desenvolvido, no meu ponto de vista, do município macaubense. Certo? Então a gente precisa olhar para aquela região lá na frente, certo? A gente não pode olhar hoje, hoje eu quero isso, não. Lá na frente a gente consegue o quê? O que, que a gente pode conseguir? Entendeu? Então o vereador é isso, o vereador é ter visão, não é só fiscalizar. Tá, há 4 anos você era pré-candidato à coligação que hoje é a oposição. Isso. Por que essa mudança? Por que se fosse, não, essa coligação, essa oposição agora não serve, serve agora essa coligação. Por que essa mudança de regime? Pronto, o que a gente precisa entender é o seguinte, a política, a gente não pode ter paixão. Eles não têm paixão. E por que eu vou ter que ter paixão? Então, a gente precisa ter paixão pelo município, pelo local que a gente mora e não por eles, certo? Na campanha anterior, fui candidato a vereador do lado de Marcelo, de Nero Nogueira, amigo meu pessoal, estava ali para ajudar ele, certo? E naquela época, o pessoal do Partido dos Trabalhadores
antes de eu chegar e conversar com o Neto, quando ele foi candidato, o pessoal do Partido Trabalhadores veio para mim, me conversou, perguntou se eu queria ser candidato do lado do PT, né? Eu falei que infelizmente não, que eu não podia, porque eu tinha dado minha palavra a Neto Nogueira. Então, eu acho que o que falta hoje é são aquelas coisas do dia a dia, o fio do bigode, a palavra, o fio do bigode. Então, falta a palavra da pessoa. E eles chegaram e falaram para mim, Igor, se na próxima eleição você for candidato a vereador, você for um pré-candidato a vereador, e você pode estar do lado da gente, eu falei, posso sim. Certo? Não tem problema nenhum. Então, eu dei minha palavra também, certo? Então, a gente precisa honrar com a palavra. A gente não pode chegar e olhar para trás e chegar e falar assim, ele estava com um, agora está com outro. Não, a gente tem que ver o contexto, o que é o melhor para o município, entendeu? A gente não pode pensar, porque o que acontece? O que hoje acontece e acontece desde antes? A pessoa vai lá e briga. Com o próprio amigo, com o primo, com o parente, com o vizinho, por que você está nesse partido, eu não voto em você por causa desse partido. Ele esquece da pessoa, ele esquece do caráter da pessoa, entendeu? Da sinceridade da pessoa. Então ele olha para o partido, ele olha para o grupo. Então é isso que a gente precisa resgatar. Não é o partido, não é o grupo que vai fazer você mudar de ideia. E sim, é você mesmo, certo? É você que vai olhar aquele candidato de um lado, vai falar, pô, esse cara é bom, esse cara pode ser um bom vereador, vou votar nele. Pô, não, aquele ali, ó, meu candidato a prefeito é João. Não, mas pô, João é meu candidato a prefeito, mas o vereador é ciclano, pô, mas não é do mesmo partido. Vá por você, faça o que o seu coração manda, a sua cabeça manda. Não vá por ideologia de coligação. É ótimo, é perfeito, você tem que fazer o que você quer. Agora, a ideologia de coligação, eu, como pré-candidato, tenho que ter. Eu tenho que apoiar meu candidato a prefeito, que é da minha coligação. Eu tenho que fazer a base da minha coligação. Agora, você, eleitor, faça a sua parte. Na hora lá, você vê quem é melhor para você e não o que eles acham que é melhor para você. Você acha que está apoiando um prefeito, um atual prefeito, mesmo que o pessoal goste de falar, não sei se gosta, se é realidade, eles falam muito que a Melinho faz muito para a cidade e não faz, pouco para a zona rural. Você acha que mesmo assim você vai conseguir um bom voto na zona rural, das pessoas, o voto das pessoas que olham para o prefeito e não para o candidato em si? Rapaz, é justamente isso que eu acabei de falar, entendeu? O que acontece? A gente tem que parar de olhar para um só. Eu recebi uma mensagem falando assim, Igor, parabéns pela sua pré-candidatura, mas você acha que com suas ideologias você consegue ser uma andorinha só no meio de 15? Aí eu respondi para ele o seguinte, existe um ditado que uma andorinha só não faz verão, mas se inicia o verão. Porque se não tiver aquela andorinha para iniciar, não vai ter verão. Então a gente precisa daquela andorinha. Eu creio que sim, eu creio que uma pessoa, não digo independente, mas uma pessoa que esteja ao lado das pessoas certas, consiga sim ser próspero e fazer pelo seu município. Tá, o Igor Vilas na Câmara de Vereador. Como que será esse Igor Vilas na Câmara de Vereador? Ele vai olhar mais para os interesses do prefeito ou os interesses do cidadão, do pessoal que votou, que elegeu? É uma pergunta perfeita, maravilhosa. Infelizmente, a população ainda não se adequou ao mundo virtual, não se adequou às TVs, às webs TV, né? E a Câmara dos Vereadores, ela tem uma web TV. Então tem ali no Facebook, sempre passando, se eu não me engano, o responsável pela transmissão de imagens e ganhou a licitação e tudo, que está lá dentro fazendo as imagens. Todas as imagens que vocês verem no Facebook, se eu não me engano, é a empresa de Itamar. Um ótimo profissional, uma pessoa competente, e ele está sempre ali disposto a fazer as filmagens com os melhores ângulos, vamos dizer assim. Quem teve a oportunidade de me assistir falando na Câmara dos Vereadores no ano passado,
vai tirar suas conclusões. Eles vão saber se realmente um vereador precisa ou não, como você mesmo falou, do prefeito. É lógico que sem o prefeito, o vereador não consegue algumas coisas, mas não quer dizer que o vereador em si, ele tem que ser omisso ao prefeito. Ele não pode ser, de hipótese alguma, submisso ao prefeito. Ele tem que ser parceiro do prefeito, ele tem que ser um amigo do prefeito e principal do povo. Ok, daqui 4 anos, daqui 4 anos, queira Deus que seja eleito ou não, como que você quer que esse pessoal seja lembrado? Vamos falar assim, ó, Igor Vilaça, como que você quer ser lembrado daqui 4 anos? A mesma pessoa que eu sou hoje, sem tirar uma vírgula, sem pôr uma vírgula, essa pessoa tranquila, simples, que chega na casa do povo, dos amigos, senta no chão, deita, brinca, conversa com todo mundo. Não mudo, não vou mudar quem eu sou a mesma pessoa de antes. Eu fui uma pessoa que, quando eu estudei aqui em Macaúbas, e por volta de meus 7, 8 anos de idade, eu fui engraxate. Eu não tenho vergonha de falar isso, eu ia para a rua da feira, em frente à sorveteria, engraxar sapato. Para mim era perfeito estar ali trabalhando. Meus amigos que estão me assistindo aí sabem o que eu estou falando. E depois, meu outro amigo de Bocá chegou e falou assim para mim: rapaz, ganha mais dinheiro carregando compra. Aí eu fui, juntei o dinheirinho, todo mundo pegava o dinheirinho do engraxate, gastava, e eu ia juntando até que eu consegui uma carriola. E aí fui carregar a compra. E logo depois eu fui morar em Salvador, estudar em Salvador, me formei em Salvador, mas em hipótese nenhuma eu esqueci do meu município. Todas as férias eu estava aqui, toda oportunidade eu estava aqui em Macaúbas. Graças a Deus, eu sou essa pessoa simples, humilde, brincalhona, divertida e alegre com todo mundo. Tá, muito bem. Ver o que vem para frente. Beleza. O que se você fosse candidato eleito hoje, vereador hoje, ou tipo, há 4 anos atrás, que projeto você teria levado para a Câmara? Então, que projeto você levaria para a Câmara agora, em 2021? Vamos lá, eu tenho muitos projetos, certo? Mas eu acho que não é o momento de falar sobre isso. Eu acho que o momento de falar sobre o projeto é quando realmente a gente sentar e definir quem são os candidatos a vereador. Então, hoje eu sou um pré-candidato a vereador. Hoje eu posso falar para você e para todo mundo que está nos assistindo o que eu já fiz por Macaúbas. E não o que eu vou fazer, porque eu não sei se eu vou ser candidato. Mas não sei se eu vou ser candidato realmente, eu não sei se eu vou ser eleito. Mas, se Deus quiser e der tudo certo, amém. Mas eu posso falar o que eu já fiz por nosso município. Eu trouxe, junto com o grupo, com o grupo anterior, a gente conseguiu trazer um projeto para Macaúbas que durou quase 2 anos, beneficiou mais de 1.200 pessoas aqui no nosso município, o projeto chamado Esporte e Lazer da Cidade. Esse projeto, ele se localizava no Ginásio de Esporte em Macaúbas, se localizava também no Campo do Roberão, certo? Que é conhecido assim, conhecido João Figueiredo, né? Mas popularmente conhecido como Roberão. E lá a gente conseguiu resgatar muita criança da rua, né? Chegava lá alguns policiais com aquele que fez alguma coisa, e aí falava: ô professor, tudo bom? Será que poderia aceitar essa criança aqui? Lógico, com prazer, a gente ia, brincava com ela, tudo, ela participava de esportes, a gente tinha capoeira, futebol, futsal, basquete, vôlei, tinha dança, tinha ginástica. Então, assim, foi um projeto que beneficiou mais de 1.200 pessoas em Macaúbas, durou quase 2 anos, mais de 200 mil reais foi um investimento desse projeto do governo. E eu digo para você, faz falta. Esse projeto faz falta. E eu acho que o município precisa olhar para a nossa cidade em relação ao esporte, lazer e cultura. Tá, no vídeo da... Acabou não, Leão. Pera aí, rapaz, não é só um projeto não, tem mais. Aí logo depois do PELC, ainda veio o Qualifica Bahia, certo?
Esse Qualifica Bahia foi um projeto do governo também, estadual, certo? A gente foi contemplado, e nesse curso de garçom, foi um curso de garçom do Qualifica Bahia, um curso de garçom profissionalizante com noções em inglês. Foram inscritos 20 pessoas, tinha mais uma lista de quase 30 pessoas querendo entrar também. E graças a Deus, aqui nos Cristais teve um participante do curso, perfeito, parabéns. Aonde ele estagiou, o pessoal adorou ele. Teve gente também de Catulé, de Veredinha, de Canatiba, de Lagoa. Então, assim, foi um curso que abrangeu o município. Então, graças a Deus, hoje em Macaúbas temos quase 20 pessoas capacitadas para atender e estão trabalhando na área. Infelizmente, não todos hoje, por causa dessa crise que está acontecendo, mas antes, se eu não me engano, 100% estava trabalhando. E o último projeto que eu consegui trazer, que foi esse ano, que esse ano eu já não estava no outro grupo, eu já estava no grupo do atual, mas foi um projeto que eu posso falar assim, idealizado por mim e a pedido ao deputado estadual Fabrício Falcão, que eu agradeço muito ele. Fabrício Falcão é uma pessoa que olha muito pelo esporte, olha muito pela agricultura, já entregou vários tratores aqui em Macaúbas, mas ele, em especial, ele trouxe para a gente uma copinha chamada Copas. E essa copinha, várias comunidades participaram. Vários times da sede, da zona rural, o time da Jurema participou, inclusive ganhou a primeira partida, que muita gente achava que era zebra, né? O time da Jurema, quero parabenizar eles e todos os outros times também. Então, assim, eu posso te falar que esses três grandes projetos eu tive à frente, fui coordenador e tenho que agradecer ao deputado Fabrício Falcão por ter ajudado a gente no nosso município. E ao governo também de Rui Costa, que é o nosso Partido dos Trabalhadores. Tá, já aproveitando e fazendo aqui a pergunta do Adenilson Oliveira, ele falou qual o projeto para o pequeno agricultor. Lembrando que o vídeo que você fez com o pessoal, aí você tentou utilizar ali a agricultura, o pessoal do trabalhador. Então, esse projeto para o pequeno agricultor, qual seria esse? Vamos lá, hoje, para você ver, qual é a minha área, aonde eu estou atuando hoje? Eu sou, além de ter minhas formações, que eu já falei, eu sou também um técnico em inseminação artificial. Eu sou um profissional da inseminação artificial. Então, eu digo o seguinte, que se a gente não melhorar o nosso rebanho, não só o rebanho de leite, mas o rebanho de carne, que assim é o maior daqui do nosso município, a pecuária, é carne. Certo? Estamos iniciando agora a questão do leite, né? A parabenizar a associação lá do leite. Vamos ter, se Deus quiser, até final do ano ou início do ano que vem, dependendo do que está acontecendo no parâmetro nacional, a associação vai ter um laticínio. Então, isso vai ser perfeito. Então, o que a gente precisa fazer? A gente precisa confiar no pequeno agricultor, a gente precisa dar a ele ferramentas para que ele possa trabalhar. O que acontece? Hoje o município, ele compra muito, a feira compra muito, nós macaubenses compramos muito, mas vem tudo de fora, vem de Livramento, de Dom Basílio, de Paramirim, vem de outro estado até algumas coisas, vem de Barreiras, vem da Lapa. Então, e o nosso município? Está produzindo o quê? Temos água, temos rios, temos nascentes. E falta o quê? Então, para a gente começar a produzir iniciativa pública. Foi aprovado na Câmara dos Vereadores, no ano passado, mais de R$1 milhão, se eu não me engano, ou em torno disso, para a agricultura. E não sei por que ainda não foi gasto, eu acho que é por causa da pandemia, né? Mas provavelmente muitas coisas vão melhorar. Se eu não me engano também, o secretário de Agricultura, hoje, que é Gilbertinho, ele conseguiu fazer um projeto lindo, maravilhoso. É um projeto de agricultura familiar em forma de mandala.
é um circo, você cria as galinhas ali e ao redor do galinheiro, do viveiro, vamos dizer assim, né, você tem as culturas que você vai plantando. E aquele esterco das galinhas você vai também adubando o círculo da mandala, podendo cultivar várias hortaliças, frutas também, entendeu? Então, assim, o que eu posso falar mais sobre agricultura? Está no sangue, gente. Eu sou apaixonado pela agricultura. Eu sou apaixonado pela pecuária. Hoje, eu vivo mais na minha roça do que na minha casa. Minha esposa fala para mim, amor, a gente vai se ver quando? Tipo assim, é como se eu estivesse viajando, entendeu? Então, eu vivo mais na fazenda, estou mais com minha criação, com meus gados. Eu estou correndo atrás para que melhore. O pequeno agricultor, ele é a alavanca financeira do município. Eu quero ir só entender, faça essa pergunta. Quem parar de produzir carne vai comer o quê? Quem parar de produzir alface? Quem parar de produzir cenoura, tomate? Se nós ribeirinhos, se nós da serra pararmos de produzir tudo, quem vai comer o quê? A pergunta é essa e vocês têm que se dar a resposta. Então valorize o pequeno. Seja também valorizado o pequeno. Se valorize. O pequeno agricultor, ele precisa se valorizar, ele não pode ser submisso, ele tem que ir para frente, tem que correr, tem que exigir os seus direitos, certo? A Secretaria de Agricultura está lá, vá lá, peça ao secretário, aos técnicos dele, a melhor forma que você pode estar manejando a sua cultura. Solicite um técnico agrônomo, um engenheiro agrônomo, é isso que vocês precisam fazer, correr atrás, porque nada cai do céu, isso é certeza. Beleza, a gente vai entrar aqui em 2 minutos de comercial e depois a gente retorna aí com algumas perguntas, tem outras perguntas que o pessoal fizeram aqui e depois em seguida das perguntas do pessoal a gente vai para as considerações. Ah, era uma dificuldade, só tinha ligava no telefone da TIM, uma hora que ia, outra hora não ia, mas com a internet tá bom, a gente conversa, vê as pessoas, vê tudo lá, vê a casa, vê todo mundo, beleza. Oi? No carro, indo pra casa, mãe. Tudo bem? Oi, tudo bem. Eu queria que todo mundo tivesse. Primeiro a gente só conversava e não via as pessoas. E hoje a gente vê, tem que ter um evento, tem um almoço em família, tem uma coisa assim. A gente nossa tudinho, as pessoas de lá tá vendo. Correria aqui, ó, ó, Pia, como que tá? De outra forma. Nossa, tá. Arthur! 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 Imagina esse zap zap, é rapidinho, você comunica e vê tudo o que está passando por lá. É muito bom, eu aconselho que todo mundo tiver essa mira neta aí, é muito bom. E é rapidinho. Minhas notas melhoraram bastante também depois, porque hoje em dia a maioria dos trabalhos eu utilizo mais coisa tipo pesquisar. E esse nome Pitman? Pesquisa no seu celular. Não vai dar, usei demais, carregou, agora tá carregando. Procura no seu. Aqui pega a Meranete? Claro, eu sou a Meranete. Ah sim, vou procurar aqui. Eu peguei o celular para 2000 agora. Thank you.
Voltamos. Agora vamos para as perguntas dos telespectadores, né? Tem uma pergunta aqui. Deixa eu ver aqui. Tem duas. Primeiro, uma de Eduardo Lopes. Igor, o que você acha que é possível um vereador fazer para buscar melhora na saúde pública de Macaúba? Então, o que é possível um vereador fazer para melhorar a saúde pública de Macaúba? Dudu, antes de tudo, ele tem que procurar recurso, certo? Ou recurso municipal, recurso estadual ou recurso federal. E muita gente acha que a saúde pública é médico, é enfermeiro, é o posto de saúde. É, mas tem muitas outras coisas em volta. Tem o saneamento básico, certo? E o que acontece? O que eu posso dizer é o seguinte. Na Câmara dos Vereadores do ano passado, eu reclamei, solicitei e exigi respostas. E não tive algumas respostas, certo? Na Câmara dos Vereadores do ano passado, eu solicitei que fosse dito por que da ambulância do Distrito dos Cristais não está aqui. E a resposta que não foi, assim, conivente, né? Eu posso falar, a resposta não foi a ideal, disse que trocou a ambulância por um carro pequeno de passeio. E cadê esse carro pequeno de passeio? Também não, eu fiz essa pergunta lá e não soube responder. Então, assim, o papel do vereador não é só, como eu disse antes, fiscalizar essas coisas, é também correr atrás. É exigir, é cobrar, entendeu? É protocolar. Então, assim, o que eu posso falar para você é que o nosso deputado federal, Valdenor Pereira, conseguiu uma verba de 290 mil ou mais para 11 UBS, Unidade Básica de Saúde. Inclusive, graças a Deus, Santa Terezinha está nesse meio, certo? Então, o PSF de Santa Terezinha é uma unidade básica de saúde e está no meio desse montante que o nosso deputado federal, Valdenor Pereira, conseguiu de emenda para cá. O que eu posso falar também, algumas pavimentações que não deixam de ser saúde pública, porque sem pavimentação, sem esgotamento, é difícil. Então, agradecer também a Valdenor Pereira, que iniciou a pavimentação, o calçamento aqui nos Cristais, a Walter Pinheiro, que ele conseguiu, ele deu uma emenda de quase 500 mil reais, mas na época que de Valdenor, que foi liberado e que fez o calçamento aqui, o de Walter Pinheiro foi bloqueado. Inclusive, no ano passado, na Câmara dos Vereadores, eu cobrei essa pavimentação. 15 dias depois, um pré-candidato a prefeito hoje foi lá na Câmara dos Vereadores, solicitou a palavra, foi lá e disse que conseguiu, com o deputado Marquinhos Viana, o desbloqueio dessa verba, sendo assim, então, uma verba de Marquinhos Viana, mas solicitada por Walter Pinheiro, do PT, certo? Então, agradecer Marquinhos Viana, a Valdenor, a Walter Pinheiro também, que foi uma iniciativa dele, e principalmente agradecer a Pedro Silva, daqui da comunidade, porque foi uma solicitação de Pedro Silva essa pavimentação, certo? Então, assim, foi destinada também, já está em projeto, já está sendo projetado isso, mais de 500 mil reais para o saneamento básico do município. Então, o vereador, ele tem que estar lá em cima, tem que solicitar, tem que fazer um pedido, mandar para o deputado, mandar para o federal e não só esperar do poder municipal. Muito bem, a gente ainda tem bastante perguntas, mas vamos meio que o tempo está extrapolando ali, a gente tem marcado que era meia hora, está com 34 minutos. Mas ainda tem um tempinho aí para ele dar as considerações finais, aquilo que a gente não perguntou e que ele gostaria de passar para os amigos e, quem sabe, aí, os futuros amigos. Então, suas considerações finais, Igor Vilaça, para todos que estão ouvindo ou que vão ouvir essa live depois que a gente publicar. Assim, é tanta coisa que a gente gostaria de falar que a gente acaba não podendo falar, né, por causa do tempo. Mas eu queria lembrar o seguinte. Temos milhares de estudantes aqui no nosso município. E esses milhares de estudantes, eles têm a merenda deles. E a gente precisa saber de onde vem essa merenda.
Será que vem daquela pessoa daqui do nosso município que produz? Será que o alface, o tomate, as verduras, os legumes, o suco vem daqui do nosso município? Será que está comprando nosso comércio aqui do município? A gente precisa fortalecer nosso município, a gente precisa fazer um elo de corrente no nosso município para a gente ficar forte, certo? Então, o que eu quero dizer é o seguinte, as nossas crianças é o nosso futuro. Então, a gente precisa cuidar bem delas. E na alimentação da nossa criança é o fundamental. Então, a gente precisa ter o quê? Alimentação municipal. Tem muita gente que produz verdura, frutas aqui, entendeu? Tem uma coisa que eu achei interessante. Tem um rapaz em Macaúbas que ele anda com uma motinha com um caldo de cana atrás. Aquele caldo de cana é perfeito. É uma alimentação nutricional maravilhoso. Sais minerais, vitaminas. Poderia colocar, poderia ingressar na escola municipal. Então, assim, minhas considerações finais é: vamos olhar para o futuro em primeiro lugar. Muito bem, essa foi a entrevista com o Igor Vilaça, conhecido como Igor da Fazenda, ou como ele quer que seja conhecido, né? Muita gente conhece como Igor, fisioterapeuta, enfim. Educador físico. É o Igor Vilaça. Domingo que vem a gente tem mais outros, tem outra live. Domingo que vem será com Dudu, é um estudante de Direito. Então, hoje foi um bate-papo com Igor Vilaça, domingo que vem é Dudu e em seguida tem Edilson Beneval. Lembrando que isso é só até final do mês. Depois a gente pretende também continuar com essas lives, quem sabe à noite, quem sabe mais vezes por semana. Vai depender aí de quando a gente for aproximando as eleições. A gente quer estar aí trazendo esses candidatos ao conhecimento de vocês. Uma vez que este ano será praticamente isso, a campanha será virtual, porque a gente não está podendo chegar lá e pegar na mão, abraçar por conta dessa pandemia, então ninguém sabe, não é que eles vão levar o corona para vocês, pode ser que isso acontece de tipo eles estar com o vírus e não souber. Então para poder evitar essa contaminação, ou quem sabe essa possível contaminação, a gente está trazendo esse bate-papo virtual para vocês. Então, para vocês que ficaram até agora, tenham uma boa tarde e até domingo que vem.